tá piscando, tá gravando, não. Vamos dar uma descidinha ali. Ver se já secou o asfalto. Se não secou, vamos subir na banha, né, cara? Já tomei um cagaço. Vocês olharam o vídeo anterior aí. Agora é só descer para ver como é que tá o asfalto. Nesse trechinho aqui ainda parece que tá bem bom. Os meus pneus tão frios. É, não, mas não vai rolar. Tá muito molhado. Tá muito perigoso. Só um. A piloto vai passar que nem um louco aí agora. Tem sol, tá seca, né? O problema é a parte que não tem sol. Barbaridade. Isso aqui que me fode. Tá seco na real. Sei lá, velho, tá estranho. E aí, por estranho, a gente, né, opta por ser cauteloso. Se for, velho, louco. Ah, velho, é foda. É complicado, porque tipo, o cara quer correr, mas tipo, não sabe que não pode. Aí fica. Ah, mano. Só queria acelerar.
queria achuleirar. Foi embora, cara. Quis nem saber. Pra mim hoje deu por hoje. Não tem como andar com asfalto desse jeito. Tá muito perigoso. Dois cagaços num dia só já tá bem bom. Galera, vou até terminar o vídeo por aqui porque né, não, eu não sei se tá gravando também, tem mais isso. Mas lembrar aí, pessoal, sempre de seguir nas redes sociais, compartilhar com os amigos, inscrever no canal, deixar um like e botar aí um comentáriozinho e tal. Sempre ajuda aí e fortalece. Beleza? Obrigadão por tudo aí. E esperem os próximos vídeos. Vamos esperar o capiroto aí. Valeu!